Preciso fazer meu TCC. Sou Marlene, faço letras em espanhol na Estácio e estou apavorada. Preciso urgente de ajuda ao vivo. Ok, a ajuda ao vivo você tem aqui comigo pela minha mentoria, tá? Chamada de vídeo, leitura, devolutiva, enfim. Mas, vamos lá. Você está fazendo letras com foco em espanhol. Se você está fazendo, por exemplo, licenciatura em letras com foco em espanhol, é bacana que o tema do seu TCC seja um tema ligado à sua área de pesquisa, o ensino de espanhol. Você pode discutir, inclusive, sei lá, você pode trazer uma discussão sobre ensino e aprendizagem de espanhol, a análise de obras literárias de autores espanhóis latino-americanos. Você pode falar sobre a influência hispânica da língua espanhola. Você pode falar sobre, sei lá, algum projeto que você conheça, algum projeto numa ONG que trabalha com crianças que ensinam espanhol. Você pode... A escolha do tema, ela é importante porque a escolha do tema é algo que vai te fazer especialista naquele tema. Então, procure escolher um tema que te agrade. Procure escolher um tema que contribua para a sua formação. Por que você escolheu fazer letras com foco em espanhol? Responda isso. Com base na sua resposta, a gente consegue direcionar para um tema que te traga prazer. Porque o tema da nossa pesquisa tem que nos trazer prazer. A gente vai estudar, a gente vai ler, a gente vai se dedicar, a gente vai ter que escrever, a gente vai se tornar meio que especialista ali naquela área, de tanto que a gente vai estudar. Então, eu tenho que sentir prazer por esse estudo, porque senão ele vai se tornar chato, ele vai se tornar cansativo, só um trabalhinho para entregar na faculdade, e não é essa a minha proposta. A minha proposta é que o TCC te traga uma transformação profissional e pessoal, a um conhecimento que você vai usar para sua vida pessoal, para sua vida profissional. Didática de ensino, sabe? Assim, eu tô falando e a minha cabeça tá borbulhando o tema, tá? Ah, eu não sei qual é a estrutura de um TCC. Então, você clica aqui, ó, no tcc.iceguedes.pro.br e baixa lá o modelo. Não precisa cadastrar e-mail, não precisa cadastrar WhatsApp, não precisa cadastrar nada. Você clica e baixa ali, você tem a estrutura dele formatado. Ah, mas eu nem comecei ainda, eu preciso fazer o projeto. Então, baixa o template do projeto, está aqui no mesmo site, é de graça. Tá? Ah, eu não sei como escrever. Então, vê aqui nas descrições do vídeo as playlists. Tem playlists. Cada playlist dessa é quase que um curso completo. E eu não cobro nada por isso. Está tudo na internet. Está tudo no YouTube. O que eu vou cobrar, obviamente, é a minha mentoria. Aí a minha mentoria, ela tem um custo. Por que que ela tem um custo? Né? Ela tem um custo porque a minha vida tem um custo. É a minha prestação de serviço. Então, se você quiser que eu faça leitura, que eu converse com você pelo WhatsApp, que eu tire as suas dúvidas, que eu dê a devolutiva, se você quiser ter acesso à minha plataforma com o passo a passo, não precisa ficar buscando nada na internet. Aí você acessa, faz a sua matrícula e a gente começa imediatamente. Tudo bem? Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, vai ser um imenso prazer poder ajudar. E uma coisa muito importante, deixe o seu like. Seu like é muito importante para o YouTube entender que o meu vídeo é importante e assim poder recomendar para mais pessoas e ajudar mais pessoas também. Muito obrigado e até o próximo.